Valeu, obrigada, boa noite. As conquistas da brasileira Rebeca Andrade inspiram crianças por todo o país. O número de alunos em escolas de ginástica está aumentando. Rebeca Andrade deu show. De novo, a atleta garantiu um título mundial inédito para o Brasil no individual geral em Liverpool, depois de faturar duas medalhas na Olimpíada do ano passado. Hoje, poder ser considerada a atleta mais completa do mundo é uma coisa muito grande para mim e para o esporte. Hoje é a Rebeca quem inspira uma multidão de pequenos atletas em todo o Brasil. Wesley treina de 2 a 3 horas por dia, folga só nos domingos. Meu sonho é ir para um mundial, assim, que seja longe daqui e consiga fazer, pegar primeiro lugar. Aqui neste clube de Porto Alegre, o número de alunos de ginástica artística dobrou desde as Olimpíadas de Tóquio. São quase 400 e ainda há mais de 30 crianças esperando por uma vaga em uma das turmas. Ela é uma grande inspiração, né? Aqui no nosso ginásio a gente está tendo uma procura gigantesca, né? A partir dos resultados dela. E acho que a tendência é só estar melhorando o nosso esporte, né? Tenho certeza de que todo mundo que faz pensa um dia em estar lá e fazendo a mesma coisa. Para continuar sendo exemplo de tantas crianças pelo país, Rebeca quer mais. Uma medalha por equipe. Não vai faltar esforço e dedicação para que isso aconteça, eu acho que para as meninas também. Determinação para perseguir os sonhos é a lição que Rebeca passa para Manuela. Aos 10 anos, ela faz parte da equipe pré-infantil deste clube e não poupa dedicação para voos mais altos. Chegar numas Olimpíadas, no Mundial, e trazer uma medalha para o Brasil, né?